verdade. Lá na frente, Aderlan girou, tocou, Ademir! Gol! Aí, Ângelo, cruzamento, bola pelo alto, é pro Gênesis de cabeça! Gol! É dele! É de Ademir! Domina o Donizete, empurra na frente pro Ademir, roda, tem três o cercando. Ih, garoto, passou bonito! Chamou pra tabela o Serginho, voltou no Ademir, abriu em cruzamento. O Alan tentou na primeira trave do Divan, pegou de Andrei! Olha o cruzamento pra grande área, chega bem na Jeff, tiro do soco. Vem para buscar aqui o rebote, o Ademir, o garoto é liso, bela jogada pela canhota, para cima do Ezequiel, bota velocidade, falta do Ezequiel e é para amarelo. Avança, olha a jogada, é boa para o Ademir lá na linha de fundo, posição legal, dominou, puxou para a esquerda, o cruzamento, Marcelo Regis. Gol! Jogada espetacular do Ademir lá pela ponta.